A inadimplência dos gaúchos está em alta. A crise econômica aumentou o desemprego e travou o reajuste de salário. É, mas as contas continuam chegando e com a expectativa de crédito menor para os consumidores, é preciso planejar o orçamento para manter os gastos sob controle. Consórcio crediário, parcelamento direto ou no cartão. Para quem não tem todo o dinheiro à vista, tomar crédito emprestado pode ser a solução. É o que vai fazer o Alisson. O salário dele como gari é menor do que o valor da máquina de lavar que ele precisa. Tá ruim pra comprar, daí é muito cara, tem parcela que tem mais, tem lugar. Lógico que tu vai, a máquina tá parcelada, é muito cara, não tem como tu pagar. Então parcelada mais barata que achar, eu vou comprar. A loja que fizer mais barata a parcela vai ganhar o cliente, né? Mas é preciso cautela para tomar crédito. No ano passado, segundo o SPC Brasil, a inadimplência foi quase 7% maior do que em 2014 no Rio Grande do Sul. Por isso, o acesso ao crédito também está mais difícil. Existe uma cautela muito grande por quem está oferecendo crédito na hora de entregar esse crédito, porque ele está fazendo uma série de análises de comportamento de consumo e de histórico de pagamentos atreladas ou associadas ao momento econômico que está se vivendo hoje no país. Um termômetro das relações de consumo é o ICMS, que teve uma retração na arrecadação de 2% no ano passado. Ou seja, as receitas estão menores, não só para quem ficou sem aumento de salário, mas para todos. E se o ano começa depois do carnaval, é hora de planejar o orçamento. 2016 vai ser um ano de cortes de gastos. A gente vê que todos os agentes estão fazendo isso. É o governo, são as empresas e agora é o cidadão. Os orçamentos, eles vão ter que ser avaliados e comparados com amigos, com familiares. Com base nessas informações, vá em cima da empresa e discuta com ela com as informações necessárias. Agora, quem não pode fugir do consumo, a melhor dica é poupar. Luiz foi à loja hoje porque quer comprar uma TV. O dinheiro ele já guardou e agora quer os benefícios de quem compra à vista. Negocia o preço, pechincho, sou um tremendo pechinchador.